ele sumiu. Evaporou. É, evaporou, sumiu, desapareceu, mano. Ai, gente, o que vocês estão falando? A vovó disse que o Furão se mandou enquanto a gente tava na escola. É, ele tava com medo de voltar pro orfanato ou reformatório e deve ter fugido de novo. Oh, meu Deus, o Furão, vamos atrás dele? Anda, vamos indo, vamos descendo. Socorro, bate mais um pouquinho de cobertura que essa aqui não vai dar. Pode deixar que eu já tô fazendo mais glacê, dona Zoroastra. Ah, gentil. Você trouxe o noivo e a noiva pra botar aqui no bolo? Aqui, dona Zoro. Ah, mas o boneco do seu Antunes não parece com ele, não. Tá um magrinho. Tô sentindo um cheiro de colônia masculina. Que estranho. Não tem nada de estranho, não. Esse cheirinho que você está sentindo é da minha colônia. Puxa, seu Galileu, o senhor tá uma beleza, hein? Ah, que são nossos olhos de bondade, socorro. Que vem todo bonito, colorido. Vai para algum encontro, Galileu? Sim, foi. Vou a um encontro muito importante. É, aliás, um encontro muito romântico. Com uma mulher que tem os cabelos cor de prata. E que eu acostumo chamar de Sonha. Um encontro comigo, Gabriel? Zoroastra, este é um anel que pertenceu a Yolanda, uma mulher que eu amei muito, mas que hoje pertence a você, que é uma mulher que eu pretendo amar muito. Mas Sonha, tu ainda vai ser minha. Assim que o carro chegar, tem de fazer a requisição desses remédios que estão acabando. Aliás, o ideal seria encaminhar esse pedido ainda hoje. É, eu não sei se vai dar tempo, né, Dia? Ele disse que depois de divulgar a campanha lá em Santo Antônio, ele ia levar a Bárbara pra comer alguma coisa. O Carlos é tão atencioso com a Bárbara e ela trata ele com tanta frieza, né? Eles se dão super bem. Não se meta, Cício. Então é assim, né? É só eu desaparecer pra você voltar daí em cima do meu Victor. Não é, Cícero? Boi da cara preta. Mas o que é isto? Como é que você aparece assim sem mais nem menos um ex-marido? Você está pensando que você é quem? Um humano? Quem exige uma explicação sou eu, mina de Montmartre. Bem que eu estava desconfiado de que alguma coisa muito estranha estava acontecendo. O que significa isto? Mina de Montmartre.